E aí galera, hoje eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês, como sempre, né, toda semana. E eu espero que vocês explodam o dedo no like aí, porque esse vídeo eu fiz pra vocês. E se você estiver procurando esse toque, ou esse outro toque de notificações, você veio no canal certo. E como eu não aprendi ainda a colocar o link aí do toque do iPhone nem das notificações, eu fiz um grupo lá no WhatsApp, vou deixar o link aí para vocês. E se quem quiser lá é só entrar que eu vou estar deixando lá o toque lá para vocês colocar no seu celular, aparecer que nem um iPhone igual mesmo. E espero também que vocês sigam a minha página lá no Facebook. E tem outro vídeo aí embaixo que eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês transformar o seu celular em um verdadeiro iPhone. Então, deixa seu like e até a próxima, galera. Fui!